Libra! Libera mais uma aí pra galera cantar. Mais uma, mais uma, mais uma. Só quem tá feliz de mijar na mão, meu querido, e botar essa mãozinha pra cima. Só quem tá feliz, bota a mãozinha pra cima e faz o coração aí, ó. O coração. Do lado pro outro, do lado pro outro, do lado pro outro. E a galera vai cantar bem forte aí, mano. Meu filho, e a máquina do tempo. E nossas vidas. E eu queria também que vocês dessem uma salva de palmas para esse cara, que ele é merecedor de tudo isso. Uma salva de palmas para o nosso prefeito Zequinha Ribeiro! Isso! Gente, vocês não sabem quando a gente fica feliz, viu, meu prefeito? Por vocês terem escolhido a nossa aparelhagem para vir fazer parte dessa peça maravilhosa. Então, prefeito tem nome. Zequinha Ribeiro é o nome do cara. E eu tenho certeza que ainda vem mais 4 anos pela frente pra você fazer muito e muito mais por esse povo que tanto merece, viu, meu prefeito? Parabéns pelo trabalho que você vem desenvolvendo aqui nessa cidade maravilhosa. É a primeira vez que eu tô vindo aqui e eu já tô sentindo o carinho e a energia positiva que esse povo já ficou sorteio.